Olá, aqui é o Júlio Batiste, criador do site juliobatiste.com.br, a sua sala de aula na internet desde maio de 2000, trazendo para vocês mais uma playlist de videoaulas, desta vez em parceria com o colega Manuel Jailton, o qual tem uma parceria para a revenda dos cursos do Jailton há mais de uma década. É uma série de videoaulas sobre matemática. Matemática é o grande terror de muitas pessoas, né? E você precisa de matemática para o dia a dia, para o vestibular, quem vai fazer Enem, concursos públicos. Cada vez é mais pedido matemática na maioria dos concursos. E essas videoaulas são aulas de demonstração da nossa formação completa em matemática. Ela é uma formação com 1.071 videoaulas, bem completa. Aborda tudo, desde os fundamentos da matemática, ensino fundamental, ensino médio, tudo bem completinho. É muito conteúdo realmente. E essa formação completa, ela custa, o preço normal dela é de R$497. Mas com a autorização do colega Jailton, eu criei para vocês que me acompanham aqui pelo YouTube uma promoção que beira o inacreditável. Por R$ 37,99, acesso vitalício às 1.071 videoaulas do curso. Se tiver interesse, todas as informações neste endereço aqui. Tá legal? Aproveito que eu não sei até quando eu vou conseguir manter esta promoção que beira o inacreditável. Vamos então à nossa aula de demonstração de hoje. Um excelente estudo a todos. Vamos gravar aqui a penúltima aula dessa sequência, né, utilizando o método da adição. Observa que aqui nós temos primeiramente que preparar a equação, as duas equações. Você vê que elas não estão de uma forma que dá para nós eliminarmos utilizando o método da adição. Então não dá para fazer. Então o que nós vamos fazer? Vamos preparar as duas equações. Vamos começar pela primeira, que diz assim, 3 que multiplica x menos 2, que é igual 2 que multiplica y menos 3. Aqui, utilizando a propriedade distributiva, 3 vezes x fica 3x, mais com menos dá menos, 3 vezes 2 vai dar 6, igual 2 vezes y vai dar 2y, mais com menos dá menos, 3 vezes, 2 vezes 3 vai dar 6. Esse aqui vem para cá, fica, portanto, 3x, aqui não está mais, vem para cá menos, 2y, isso aqui vai ser 6 menos 6, porque esse está positivo, esse está negativo, passa positivo. Aqui, então, dá zero. Então, o nosso primeiro sistema vai ser 3x menos 2y igual a zero. Esse é o primeiro sistema que nós temos, primeira equação. Vamos calcular a segunda equação, vou calcular bem aqui. Diz aqui que dá 18 que multiplica y menos 2, acho que aqui ficou um pouco apertado. Tirar daqui. Tirei daqui, vamos fazer aqui embaixo mesmo, porque aqui ia ficar um pouco apertado. Então, 18 que multiplica y menos 2 mais y igual 3 que multiplica 2x mais 3. Utilizando a propriedade distributiva, 18 vezes x, y no caso, vai dar 18y, mais com menos dá menos, 18 vezes 2, 36, mais y, 3 vezes 2, 6x, mais com mais vai dar mais, 3 vezes 3 dá 9, então está aqui, 9. Agora vamos, aqui, eu posso somar esse com esse, vai dar 19y, né? Mas eu vou pegar aqui então, eu vou passar, ao invés de nós jogarmos isso aqui para lá, né? Eu vou jogar isso aqui para cá, né? Então ficou assim, trazer para cá. Então fica menos 6x, 18 com mais 1 vai dar 19, mais 19y, aqui vai ficar igual, esse 36 está negativo, passa para cá positivo, fica portanto 36, mais 9. Então, finalizando, nós temos menos 6x mais 19y, que vai ser igual
45. Então aqui nós temos mais uma equação. Essa equação nós vamos colocar aqui, ó, menos 6x mais 19y igual 45. Assim, nós formamos os dois sistemas. Como resolver agora esse sistema? É só nós multiplicarmos o primeiro por 2. Ó. Então, fica 2 vezes 3 vai dar 6, fica 6x, mais com menos dá menos, 4y igual a zero. O de baixo fica 6y mais 19y, que é igual a 45. Usando, portanto, agora aqui embaixo, né, nós tínhamos que era menos 6, né, de baixo. Executando aqui. Então, conserva o sinal do maior e subtrai maior pelo menor. 14, 4 menos 19 vai dar 15. Então, ficou 15y, que é igual a 45. Y é igual a 45 dividido por 15. Y igual a 3. Pronto, y igual a 3. Aí sim nós encontramos, né, o valor de y. Agora, basta nós substituirmos esse valor de y em uma das equações. Você pode substituir em qualquer uma e aí você vai encontrar agora o valor de x. Eu vou pegar a de cima, que está mais fácil. Eu posso dizer o seguinte, que 3x menos 2y é igual a zero. 3x vai ser igual a 2 vezes, ó, 3, né? 2 vezes 3. Então, x vai ser igual, 2 vezes 3 vai dar 6, 6 dividido por 3, x é igual a 2. Como eu cheguei nesse resultado? Peguei essa equação, joguei para cá para o segundo membro, ó. Por quê? Porque somado com zero vai dar o próprio valor. Então, teria 2y. E quanto que vale y? 3. 2 vezes 3, 6. Então, 3x igual a 6 sobre 3. Então, x igual a 2. Se você substituir, olha só, esse x aqui nessa primeira equação, olha o que você vai conseguir encontrar. Ó. X é quanto? Né? 2? 2 menos 2, 0. 3 vezes 0, 0. Quanto é y? 3. 3 menos 3, 0. 0 igual a 0. Então, correto. Então, aí nós fizemos mais uma questão. Vamos, então, agora, mais um exercício na próxima aula. Que bom que você nos acompanhou até o final nesta aula de demonstração da nossa formação completa em matemática, nessa parceria que temos com o colega Manuel Jailton. Lembrando que esta é uma formação completa, que aborda desde os fundamentos da matemática, matemática do ensino fundamental e toda a matemática do ensino médio. São 1.071 videoaulas baseadas no método Ágora, que é um método de estudos de ensino desenvolvido pelo professor Jailton, um método inédito no Brasil, com o qual você vai finalmente perder o seu medo de matemática. Um curso desses, completo, com suporte a dúvidas, certificado, normalmente custa bem caro. Mas o preço normal desse curso, para acesso vitalício às 1.071 videoaulas, é de R$ 497. Mas conversei com o professor Jailton e decidimos fazer uma promoção que beira o inacreditável. Por quê? Para alcançar o maior número de pessoas, para que mais pessoas possam aprender, perder o medo da matemática e aprender de verdade. E esse preço é de R$ 37,99. Não é mensalidade, pessoal. É um pagamento único. Você paga uma única vez R$ 37,99 e tem acesso vitalício ao curso. Todas as informações, lista das 1.071 videoaulas, como fazer a inscrição, como é o acesso, garantias de acesso, tudo detalhado, é só acessar esse endereço aqui, tá legal? Mas aproveite, não espere muito, que eu não sei até quando a gente vai conseguir manter esse valor aqui, tá legal? Mais uma vez, muito obrigado por terem me acompanhado até aqui, por terem assistido o vídeo até o final. Não esqueça de se inscrever no canal. Ao se inscrever, vocês são avisados sempre que um novo vídeo é publicado. Utilize o campo de comentários para colocar suas dúvidas, sugestões, críticas, elogios. E ajude a divulgar esse conteúdo gratuito para que mais pessoas possam ter acesso. Compartilhe e indique através das redes sociais de vocês. Quanto mais compartilhamentos, comentários e visualizações, mais lições gratuitas de demonstração eu trago aqui para vocês. Valeu, mais uma vez, muito obrigado por
me acompanharem até aqui e até a nossa próxima lição sobre matemática.